jovens dançarem, agora é a vez dos grandes, onde a nossa Sara vai dançar e o professor também. O professor vai dar umas palavrinhas. Os grandes também dançam bem, professora? Diga-me. Eu sou suspeito para falar sobre isso. Mas, de qualquer forma, o facto de eu ir dançar não, não pode ser considerado muito normal, ou não deve ser considerado. Apenas em circunstâncias em que não há bailarinas disponíveis, eu o faço. Porque o meu papel mesmo é ser o ensaiador deste grupo. E, estando como observador, estou muito mais bem posicionado para depois fazer correções que possam ser necessárias. De qualquer maneira, espero que tenham gostado da apresentação da Júlia. Nós, a seguir, vamos fazer a nossa apresentação. Vamos apresentar quatro danças. Este grupo já existe há mais tempo. Portanto, os júniores acabaram de se estrear. Vieram quatro pares, mas eles são seis pares. Normalmente dançam seis pares. Mas isto das férias da Páscoa fazem estas coisas. Alguns foram para fora, outros faltaram ao ensaio que nós tivemos para preparar esta atuação, de maneira que vieram apenas os bailarinos disponíveis. Depois ainda há uma outra particularidade. É que alguns dos que dançaram pelos júniores vão dançar pelo grupo de dança popular que se vai seguir, portanto, pelos mais velhos. E há aqui também alguns estatutos acumulados. Há quem pertence aos dois grupos de estar naquela fase de transição, quer em termos de idade, quer em termos técnicos. E pronto, eu não tenho mais nada a acrescentar. Agora, estes meninos têm que chegar a casa, se quiserem, têm que ir relativo. Se quiserem, se gostavam, chegam a casa e digam aos pais que viram uma coisa muito gira. Gostavam de fazer também. E dizem também às educadoras, para falarem com os pais. Está bem? Pronto. Muito obrigado.